Hoje eu quero falar sobre a fogueira santa de Israel, que de santa não tem nada, porque por detrás dela se esconde a pior das intenções. Os testemunhos de obreiros que têm 30 anos de obreiros, 25 anos de obreiros na igreja e fazendo fogueira santa de Israel, tá? E não têm onde morar, estão desempregados, tá certo? Até hoje não tem um automóvel para andar, são 30 anos fazendo fogueira santa de Israel. É 1%, aqueles testemunhos representam ali 0,0001%, tá bom? Em relação àqueles que não são abençoados. Se você reunir, por exemplo, uma catedral da fé inteira, cheia de obreiros, coloca lá 5, 6 mil obreiros, dali você vai tirar 20, 30, tá certo? Que tem alguma coisa para contar. Os demais não servem para dar testemunho, não podem dar testemunho porque não tem. Esse é o papel do atalaia. E o pastor, o verdadeiro pastor, ele tem que fazer papel de atalaia. Ele não tem que camuflar as coisas erradas para o povo não saber. É o contrário. Ele tem que jogar no ventilador. Se tem sujeira, ele tem que jogar no ventilador. Se tem imundície, se tem mentira, se tem engano, ele tem que jogar no ventilador. Ele tem que falar. Porque senão depois Deus cobra dele. Por que esses pastores se empenham tanto em fazer aquela fogueira santa? Porque a eles é prometido, tá? Um prêmio. Você sabia que existe prêmio para os pastores que arrebentam na fogueira santa? Você que gosta de usar esse termo aí na Universal, usa esse termo, né? Vai arrebentar. Você sabe por que o pastor ele quer arrebentar na fogueira santa de Israel? Ele quer arrebentar porque ele vai ser premiado, ele vai ganhar um prêmio. Então, por exemplo, se ele arrebentar na fogueira santa de Israel, o que vai acontecer com ele? Ele vai ganhar um carro, a igreja vai dar um carro a ele. Se ele já tem um carro, a igreja vai trocar o carro dele. Certo? Se ele arrebentar, ele vai ganhar de prêmio mais um salário de mês. Então, se ele ganha X, ele vai ganhar mais um outro X de prêmio, porque ele arrebentou. Então, ele ganha outro salário. Tá certo? Ele ganha prêmios de ficar 3 dias. Aí vem a quarta, a quinta e sexta, esses 3 dias, esse pastor ele ganha um grupo de pastores, os que arrebentaram em cima do seu dinheiro, eles vão ficar no hotel, certo? Vão ficar no hotel. Aqui em Salvador é usado muito, eles vão para Ilhéus, tá certo? Depois eu vou me lembrar o nome desse hotel. E aí se você quiser checar isso, você pode checar, tá? Eu vou ver o nome do hotel. Eu não me lembro aqui agora, mas eu vou colocar aqui, ó, no rodapé do vídeo, eu vou colocar o nome do hotel. É um hotel lá em Ilhéus, certo? Então começou a acontecer isso. Mas, dentre as ofertas arrecadadas, junto, iam ali também o quê? Alianças de ouro, anéis de brilhantes, né? Relógios, aqui estou sem o meu, relógio, tá? Muitas coisas de valor. E as esposas que contavam, que separavam isso, porque algumas esposas eram escaladas, geralmente as esposas dos pastores regionais, para naquele dia da fogueira santa ajudar a contar as ofertas. E ali, o que acontece? Começava entre elas umas disputas, uma disputa, tá? Para ver quem ficava com o quê. Então, uma determinada esposa ali, geralmente a esposa do líder do estado, do bispo do estado, colocava um determinado valor, certo? O valor que ela queria. Então, um exemplo, se um anel valesse 5 mil reais, uma aliança valesse 5 mil reais, então ela dizia, não, tá aqui, leva aqui por 200 reais. Então, se aquela esposa era amiga dela, então, essa ela levava de graça. Tá certo? Quer dizer, aquilo que o povo deu com sacrifício, depois era disputado, igual urubu na carniça, ficavam ali, sabe, separando e dizendo, isso aqui é meu, isso aqui eu quero, esse relógio eu quero, essa pulseira eu quero, esse brinco eu quero, e era colocado separado, fazia-se um pacote. Aí juntava um pacote todo de uma coisa que valia, por exemplo, 20, 30 mil reais de doações,
tá? Em joias, e ela dava ali qualquer R$ 500 e estava tudo certo. E quantas situações depois houveram de obreiros que viram algo que ele doou no pescoço, no braço de uma esposa de pastor ou de bispo.